São Bento, Santo Antão e Santo Agostinho, proteção contra inveja, magia e tentações diárias. Você já sentiu que tentações, inveja ou até mesmo obras ocultas estavam tentando te atingir? E se eu te dissesse que existe uma oração poderosa, capaz de invocar a proteção de São Bento, Santo Antão e Santo Agostinho diante de Deus, para quebrar todo o mal, afastar feitiçarias e blindar sua mente contra o pecado? Fique comigo até o fim deste vídeo, porque o que você vai ouvir pode transformar a sua vida espiritual de uma maneira que você nunca imaginou. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor Deus, Altíssimo e Misericordioso, que conhece cada passo que dou e cada pensamento que transita no silêncio do meu coração, coloco diante da sua presença a história que carrego, os dias que já vivi e os que ainda virão, com todas as escolhas, desafios e aprendizados que me fizeram chegar até aqui. Sou homem, feito de carne e espírito, consciente das próprias limitações e aberto para aquilo que a graça faz nascer quando a luz divina toca o que é humano. Nesta hora, recorro à intercessão de São Bento, de Santo Antão e de Santo Agostinho, companheiros de fé que, em épocas distintas, aprenderam a vencer tempestades interiores e a desarmar ciladas exteriores por meio da obediência ao Evangelho, da disciplina que fortalece a alma e da sabedoria que vem do alto. Peço que esses amigos do céu se coloquem ao meu lado diante do trono eterno e supliquem por mim, para que o Senhor me proteja de toda inveja dirigida contra a minha vida, especialmente da inveja lançada pelo meu pior inimigo, e para que nenhum olhar carregado de malícia consiga ferir meus caminhos, roubar minha paz ou turvar a clareza do meu discernimento. São Bento, pai na fé que ergueu comunidade sobre o pilar do Ora et Labora, homem que aprendeu a vigiar os pensamentos e a ordenar os afetos, peço que interceda para que eu seja cercado por disciplina serena e por vigilância interior. Que a cruz redentora erga um limite inviolável entre qualquer dardo de inveja e a minha casa, meu trabalho, minha saúde, meus projetos e os vínculos que cultivo. Que toda palavra que se alimente de ciúme, toda intenção contaminada por rivalidade e todo gesto nascido de desejo de ver o outro cair, encontre diante de mim um muro de oração, humildade e prudência. Que a paz de Cristo seja minha luz nas decisões que tomarei hoje e amanhã, que o zelo equilibrado guie minhas rotinas, que a serenidade molde meu olhar e que a temperança seja a regra para aquilo que digo e para aquilo que silenciosamente deixo de dizer. Onde houver rumores que tentem reduzir meu nome, que haja constância e verdade. Onde houver armadilhas para me atrasar, que surja o caminho aberto pela providência. Onde houver tentações de responder com raiva, que o autocontrole triunfe e a caridade prevaleça. Santo Antão, que buscou o deserto e, naquele cenário de solidão fecunda, aprendeu a calar os barulhos que tornam a mente refém, interceda para que eu tenha sobriedade, foco e pureza de intenção nas pequenas e grandes decisões. Que a minha alma, quando provocada por olhares carregados de comparação doentia, encontre no recolhimento interior a fonte da estabilidade. Quando a inveja alheia se levantar, que a minha vida não ceda ao medo, nem à vingança, nem à vaidade. Que eu siga em frente com passo firme, sem ostentação, sem necessidade de aprovação, consciente de que valor verdadeiro nasce do que Deus vê em segredo. Que meu coração seja treinado na paciência que amadurece e no silêncio que desarma tempestades. Que nenhuma insinuação plantada à minha volta encontre terreno fértil em mim. Onde houver tentativa de minar minha autoestima, que haja consciência do meu valor perante o Criador. Onde houver desejo de confundir meus planos, que haja lucidez. Onde houver tentativa de me isolar por maledicência, que haja amizades fiéis e alianças sólidas construídas na verdade. Santo Agostinho, mestre da busca incessante pela verdade e testemunha viva de uma mente inquieta que só encontrou descanso em Deus, peço a sua intercessão para que a sabedoria não seja apenas conceito, mas prática diária. Que eu compreenda a raiz da inveja, reconhecendo que ela nasce quando o coração se desvia do bem e se alimenta de comparações infundadas, da ansiedade por aparências, da ilusão de que a alegria do outro é ameaça para a minha. Que, amparado pela graça, eu consiga responder à inveja com humildade e firmeza, com bondade e retidão, sem ceder à provocação. Que eu reconheça, sem orgulho e sem falsa modéstia,
os dons que Deus plantou em mim, e que eu os use para servir, construir e iluminar. Que eu saiba celebrar o bem que vejo nos outros, porque todo bem procede do mesmo Senhor. Que eu aprenda a corrigir, em mim, qualquer resquício de ressentimento e a cultivar gratidão, pois um coração agradecido não se enreda nos espinhos da rivalidade. Senhor, que cada tentativa de me atingir por meio de inveja se dissolva na luz do seu olhar. Que toda palavra maliciosa seja desfeita antes de tocar minha vida. Que toda intriga planejada em cantos escuros perca vigor, e que os laços do mal se rompam sem deixar vestígios. Que eu seja guardado por anjos que vigiam saídas e entradas, que protegem o que falo e o que ouço, que filtram o que chega aos meus sentidos. Que, no ambiente de trabalho, eu atue com excelência, honestidade e espírito colaborativo. Que a minha presença promova um clima saudável, que a justiça encontre espaço e que decisões sejam guiadas por retidão. Que, na família, reine a paz. Que conversas sejam respeitosas. Que mal-entendidos sejam esclarecidos com calma. Que a confiança se mantenha firme. Que, nas amizades, a lealdade seja a regra e que riscos de traição sejam identificados à distância, para que não prosperem. Peço ainda, Deus fiel, que cuide da minha reputação com mãos paternas. Que aquilo que sou se imponha sobre aquilo que dizem. Que a minha história fale mais alto do que qualquer boato, e que a verdade seja luz constante sobre meus passos. Que o meu pior inimigo, aquele que alimenta ressentimento e deseja meu fracasso, seja visitado pela misericórdia. Que a inveja, que hoje o aprisiona, perca poder à medida que a sua consciência desperta para o bem. Que o coração desse adversário, tocado por graça, deixe para trás o desejo de competir, de sabotar, de diminuir. Que a justiça aconteça, mas que a caridade não seja esquecida, porque o Evangelho ensina a vencer o mal com o bem. Se tiver de chegar a mim alguma adversidade, que chegue apenas o que for pedagógico, e que venha limitado, sob controle do céu, para que eu aprenda, amadureça e avance sem me desviar do caminho reto. São Bento, peço um manto de vigilância. Que a cruz do Senhor, sinal de vitória, esteja diante de mim, atrás de mim, sobre mim e ao meu redor. Que palavras que me atacam retornem ao pó, que energias de inveja percam impacto, que intenções sombrias desfaçam-se como neblina ao sol da manhã. Que a sobriedade que norteou sua vida seja referência para os meus hábitos, horários bem escolhidos, prioridades claras, descanso restaurador, disciplina nas tarefas e pureza nos relacionamentos. Que eu saiba calar quando o silêncio protege, e falar quando a verdade precisa de voz. Que eu não me deixe tomar por impulsos, que eu saiba avaliar, esperar, agir na hora certa e com a medida certa. Santo Antão, peço a serenidade de quem aprendeu a lidar com tentações interiores sem pactos, sem desculpas e sem teatralidade. Que, ao perceber sinais de inveja contra mim, eu não responda com teatralidades que alimentam vaidades alheias. Que eu caminhe discreto, focado no que edifica, com alegria simples. Que eu me contente com o necessário e trabalhe com dedicação sincera. Que, quando chegar reconhecimento, eu receba como instrumento para servir melhor, sem permitir que o orgulho contamine o olhar. Que eu não me compare com ninguém, a não ser com o que fui ontem, buscando progresso real segundo o olhar de Deus. Que, caso precise decidir algo importante, eu saiba me recolher, rezar com profundidade e escolher a luz do Evangelho, sem pressa e sem hesitação. Santo Agostinho, peço inteligência espiritual que une razão e fé sem rupturas. Que eu saiba identificar as mentiras sutis que alimentam a inveja, a mentira de que o bem do outro diminui o meu, a mentira de que o valor de alguém depende de aplausos, a mentira de que aparências valem mais do que essência. Que eu me deixe instruir pela palavra, que eu estude, medite e aplique no cotidiano aquilo que aprendo. Que eu reconheça, com honestidade, meus pontos frágeis, que eu os apresente ao Senhor com confiança, que eu os trabalhe com paciência. Que, quando eu for tentado a responder na mesma moeda, eu escolha responder com mansidão e firmeza, sem covardia e sem agressividade,
preservando minha dignidade e deixando claro que a justiça não é negociável. Deus de bondade, eu lhe peço proteção concreta. Proteção para a mente, para que pensamentos pessimistas não se instalem. Proteção para emoções, para que mágoas não criem raízes. Proteção para o corpo, para que cansaços não me tornem vulnerável. Proteção para o trabalho, para que resultados não sejam sabotados. Proteção para a vida espiritual, para que eu nunca afrouxe na oração e na prática do bem. Se for necessário, feche caminhos que não me servem e escancare saídas onde existe opressão. Coloque pessoas de bem ao meu lado, afaste influências nocivas, ilumine espaços escuros. Que cada passo meu seja assistido por sinais discretos da providência, para que eu siga confiante, sem arrogância e sem medo. Peço também, Senhor, que meu olhar seja curado da comparação inútil. Que eu aprenda a celebrar vitórias alheias com alegria sincera, porque a alegria do outro não é ameaça, é recordação de que o céu continua agindo no mundo. Que eu aprenda a lidar com críticas injustas sem perder a paz. Que eu as examine com inteligência para aproveitar o que for útil e descartar o que nasce de má vontade. Que eu seja vigilante com aquilo que publico e com aquilo que consumo, tanto em conversas quanto em ambientes digitais, para que eu não me exponha a ataques gratuitos e para que eu não alimente, sem perceber, correntes de inveja. Que eu aprenda a guardar certos planos no segredo do coração até que chegue a hora adequada de apresentá-los. Que eu fale o suficiente para cooperar e calado quando o silêncio protege. São Bento, Santo Antão e Santo Agostinho, continuem intercedendo por mim. Peço lucidez para separar o que vale a pena do que é perda de tempo. Peço coragem para desfazer acordos que só geram turbulência. Peço constância para manter hábitos saudáveis, oração diária, estudo da palavra, trabalho honesto, descanso adequado, generosidade com os que sofrem. Onde houver sinais de inveja contra mim, que a caridade me mova a não revidar, que a prudência me inspire medidas concretas de proteção, que a justiça divina ponha cada coisa em seu devido lugar, que eu não deseje mal a ninguém, nem mesmo ao meu pior inimigo, que eu deseje conversão e restituição do que é justo, que eu deseje paz para todos, sem ingenuidade, mas com fé viva. Senhor, receba esta oração que brota de um coração sincero. Que ela suba como incenso, seja acolhida pela sua bondade e se traduza em acontecimentos concretos, serenidade, portas certas se escancarando, alianças verdadeiras, oportunidades corretas, proteção visível e invisível. Que minha vida, resguardada da inveja, siga adiante com propósito renovado. Que os que caminham comigo percebam, pelo meu testemunho, que vale a pena fazer o bem sem buscar aplauso. Que, ao final de cada dia, eu possa repousar com consciência tranquila, sabendo que batalhas foram travadas com retidão e que a graça sustentou cada decisão. Aos cuidados maternos de Maria Santíssima eu também confio esta intenção, para que, por sua proximidade com o coração do Filho, a paz reine onde hoje existe agitação. E, confirmando tudo, proclamo que o Senhor é minha luz, meu refúgio e meu guia fiel. Que nenhuma inveja se mantenha diante do poder que vem do alto, que nenhuma trama se sustente onde a verdade é alicerce, que nenhum medo governe meu interior, porque Cristo venceu. Deus eterno e soberano, que conduz todas as batalhas invisíveis e conhece o íntimo da mente e do coração, venho diante da sua presença como homem consciente de que minha vida se encontra dentro de uma realidade onde o bem e o mal se enfrentam continuamente. Trago comigo o desejo sincero de permanecer no caminho da luz e de não permitir que as sombras, que se levantam contra mim, tenham domínio sobre meus passos. Em especial, coloco diante de seu trono a intercessão de São Bento, de Santo Antão e de Santo Agostinho, para que estejam ao meu lado na luta espiritual que se levanta contra mim, sobretudo diante do mal direcionado pelo meu pior inimigo, que insiste em me lançar ataques de inveja, palavras envenenadas e intenções sombrias. São Bento, que conheceu os perigos de uma vida cercada por ciladas e construiu um caminho de oração e vigilância que continua sendo luz para os que enfrentam perseguições, interceda por mim diante do Senhor. Que eu seja guardado como discípulo da verdade, atento ao que é essencial e protegido contra toda armadilha lançada nos bastidores.
Que nenhuma palavra contrária prospere contra mim, que nenhuma inveja alimente correntes capazes de me paralisar e que toda estratégia oculta seja anulada pelo poder da cruz de Cristo. Que a paz, que vem da obediência, me envolva como escudo, e que minha mente não seja contaminada por medo nem por ansiedade diante da guerra espiritual que se levanta. Santo Antão, que conheceu os combates interiores no silêncio do deserto, esteja comigo para que minha alma não se confunda nem se deixe enganar por sussurros de desânimo ou por imagens que o inimigo lança para fragilizar a confiança. Que minha vida interior seja fortalecida pelo discernimento, que eu não aceite ilusões, que não me renda a tentações de revidar com ódio, mas que caminhe com firmeza na direção do bem. Que eu saiba vigiar meu interior, mantendo silêncio quando preciso e palavras certas quando for necessário falar. Que toda acusação injusta perca o impacto antes mesmo de chegar até mim e que toda cilada seja desarmada antes que se complete. Santo Agostinho, que experimentou a inquietude da mente até encontrar repouso na presença de Deus, interceda para que eu tenha clareza no meio do combate. Que a sabedoria não seja apenas conhecimento, mas prática viva que guia minhas escolhas e me impede de cair em armadilhas preparadas por aquele que deseja meu fracasso. Que minha mente esteja firme na verdade, que eu não alimente ressentimento e que minha vontade seja conduzida pelo Espírito Santo em cada decisão. Que eu saiba me proteger não apenas de palavras lançadas contra mim, mas também de pensamentos que tentam corroer minha confiança no Senhor. Peço, Senhor, que a inveja e a malícia direcionadas por meu inimigo não encontrem caminho em minha vida. Que minha casa seja guardada, que meu trabalho esteja sob vigilância do céu, que minha saúde seja preservada, que meus relacionamentos sejam iluminados pela paz. Que, onde houver intenção de me derrubar, o Senhor estabeleça um caminho de vitória. Que, onde houver armadilhas escondidas, sua luz as exponha e as desfaça. Que, onde houver desejo de me enfraquecer, minha vida seja fortalecida pelo amparo divino. Não desejo cair em sentimentos de vingança, mas peço justiça. Que meu inimigo compreenda, pela ação de Deus, que o mal não tem fruto e que a inveja destrói primeiro aquele que a alimenta. Que sua vida seja transformada e que sua mente desperte para a verdade. Que ele abandone a inveja e a perseguição e descubra que só há paz naquilo que vem do Senhor. Peço ainda que minha vida não seja contaminada pelo medo. Que eu possa caminhar com serenidade, mesmo quando ataques espirituais se levantarem. Que eu saiba descansar nas promessas do Senhor, que eu reconheça diariamente os sinais de sua presença e que eu permaneça firme no caminho reto. Que anjos guardiões me acompanhem em cada passo, para que toda seta lançada contra mim perca vigor e caia sem causar dano. São Bento, Santo Antão e Santo Agostinho, permaneçam como intercessores junto ao trono de Deus, para que minha batalha espiritual seja sustentada pela graça e pela proteção divina. Que minha vida não seja governada por perseguições nem por inveja, mas pela luz que nunca se apaga. Que cada passo meu seja testemunho de fé, coragem e fidelidade, e que a vitória do bem seja clara para todos. Deus eterno e justo, Senhor de todo poder e sabedoria, que governa o céu, a terra e aquilo que não se enxerga com os olhos humanos, coloco minha vida em suas mãos nesta oração sincera, como homem que reconhece a limitação própria diante da realidade espiritual e que, ao mesmo tempo, se apoia na grandeza infinita do Criador. Sei que nada escapa do seu olhar, que nenhuma palavra lançada contra mim fique escondida e que nenhuma obra tramada nas sombras tenha a última palavra quando a sua luz se levanta para proteger. E é nessa confiança que recorro, por meio da intercessão de São Bento, Santo Antão e Santo Agostinho, para que toda bruxaria, feitiço ou magia obscura encomendados contra mim por meu pior inimigo sejam neutralizados, quebrados e reduzidos a nada, sem que consigam tocar minha vida, minha casa, meus caminhos, minha mente ou meu coração. São Bento, que deixou como herança a cruz que é sinal de vitória sobre o mal e que atravessou perseguições espirituais sem se dobrar diante das tentações, esteja diante do trono de Deus pedindo que a mesma proteção que cercou sua vida esteja presente agora sobre mim. Que todo objeto, palavra ou ritual oculto preparado contra mim perca sentido diante da força redentora da cruz de Cristo.
Que nenhum feitiço tenha lugar em minha vida, que nenhuma magia se sustente contra minha caminhada e que todo intento maligno seja quebrado antes mesmo de se aproximar. Que a oração seja meu escudo e que a serenidade seja minha arma, para que eu não tema aqueles que tramam nas sombras, mas mantenha confiança firme no poder que vem do alto. Santo Antão, que conheceu as tentações no silêncio do deserto e soube discernir a voz da verdade em meio aos ataques que buscavam destruir sua paz, interceda por mim para que eu tenha a mesma clareza. Que eu consiga identificar onde a cilada, onde a armadilha, onde a palavra falsa, e que minha alma não se deixe afetar pelos ataques que meu inimigo direciona com a intenção de me atingir através de bruxarias ou magias. Que toda obra lançada contra mim se quebre como vidro frágil diante da luz divina e que nada tenha poder de me prender ou atrasar. Que minha mente não seja atormentada por medo, que meus sonhos sejam guardados pela paz e que minha saúde seja preservada intacta contra qualquer intento que deseje me enfraquecer. Santo Agostinho, que buscou a verdade com intensidade e encontrou descanso somente em Deus, interceda por mim para que o conhecimento do Senhor seja meu amparo e minha proteção. Que eu compreenda que o mal não prevalece diante da justiça divina e que nenhum encantamento encomendado contra minha vida tem mais valor do que o sangue derramado por Cristo. Que minha fé seja constante, que minha inteligência espiritual esteja desperta e que nada consiga enganar meus sentidos. Que toda magia obscura, feita com intenção de me atingir, seja anulada pela presença do Espírito Santo e que eu seja guardado como filho do Altíssimo. Deus poderoso, peço que sua luz desfaça todo o laço de escuridão. Que tudo que foi encomendado contra mim, em palavras, objetos ou rituais, seja quebrado em sua raiz. Que nenhuma corrente me prenda, que nenhuma sentença de maldição permaneça, que nenhum pacto oculto tenha alcance sobre minha vida. Que minha casa seja guardada por anjos que vigiam dia e noite, que meu trabalho seja protegido de armadilhas escondidas, que minha saúde seja blindada contra ataques que desejam enfraquecer meu corpo e que minha alma esteja sempre firme na confiança em seu nome. Que meu pior inimigo, aquele que se alimenta de ódio e encomenda contra mim aquilo que pertence às trevas, seja confrontado pela sua justiça. Que ele compreenda que nada pode contra aquele que está protegido pelo Senhor. Que o mal que ele destina não alcance a mim, mas seja desfeito antes de cumprir qualquer intento. Que sua vida, em vez de se aprofundar na escuridão, encontre arrependimento, e que sua mente desperte para a verdade de que só existe vitória no caminho do bem. Não permito que o medo me domine, porque sei que a vitória já está estabelecida no Cristo ressuscitado. Sei que a cruz é sinal de proteção, sei que o Espírito Santo habita em quem acredita e sei que nenhum feitiço tem poder contra aquele que confia no Senhor. Que esta certeza me acompanhe ao acordar e ao repousar, no silêncio e no trabalho, no caminho e no descanso. São Bento, que sua intercessão faça da cruz um selo permanente sobre minha vida. Santo Antão, que sua intercessão me ajude a manter discernimento diante de qualquer tentativa de engano. Santo Agostinho, que sua intercessão me conduza a manter a mente fixa na verdade e o coração centrado em Deus. Que os três, unidos em oração, estejam diante do trono do Senhor pedindo por mim, para que nenhum mal me atinja, para que nenhuma bruxaria tenha efeito e para que nenhum feitiço se sustente diante da luz que me acompanha. Peço ainda, Deus fiel, que meus caminhos sejam iluminados e que meus passos sejam firmes. Que minha vida não seja atrasada por energias contrárias, que minhas escolhas sejam guiadas pela sabedoria e que minha história siga adiante sem amarras impostas por trabalhos ocultos. Que eu saiba vigiar, que eu saiba orar, que eu saiba confiar, e que a sua presença seja o centro da minha existência. Que todo mal intencionado seja quebrado, que todo feitiço encomendado seja reduzido ao nada, que toda bruxaria seja anulada pela sua mão poderosa. Que nenhuma magia obscura consiga atravessar o escudo da fé que me protege. Que o Senhor me faça permanecer em paz, consciente de que nenhuma arma espiritual levantada contra mim terá êxito. E assim, seguro desta proteção, afirmo que minha vida está nas mãos do Deus eterno, que governa sobre o visível e o invisível, sobre a terra e sobre os céus, sobre o tempo presente e sobre aquilo que ainda está por vir. Que a vitória do bem se manifeste,
Que a luz do Senhor se mantenha acesa sobre mim e que, por meio da intercessão de São Bento, Santo Antão e Santo Agostinho, minha vida esteja protegida agora e sempre. Senhor eterno e misericordioso, Criador dos céus e da terra, diante do mistério do seu amor coloco a minha vida, com todas as fragilidades que carrego, com todas as batalhas que travo diariamente e com todos os pensamentos que se levantam contra aquilo que é reto. Sei que o mal não se apresenta sempre de maneira clara, mas muitas vezes se infiltra em silêncios, desejos ocultos e impulsos que tentam me afastar do caminho que conduz à luz. É por isso que hoje invoco a intercessão de São Bento, de Santo Antão e de Santo Agostinho, para que se coloquem diante de Deus em meu favor, pedindo por mim para que as tentações que surgem a cada dia não consigam invadir minha mente nem tenham poder de me arrastar para o pecado. São Bento, mestre de vigilância e disciplina, que compreendeu que a mente precisa de ordem e que a oração se torna uma muralha contra o mal, interceda para que eu seja guardado no instante em que pensamentos sombrios tentarem ganhar espaço. Que toda ideia que conduz à vaidade, à raiva, à impureza, à mentira ou à ganância seja parada antes mesmo de se estabelecer. Que a cruz de Cristo, tão presente em sua vida, seja também presente na minha como sinal de vitória. Que eu tenha serenidade para enfrentar o dia sem me deixar dominar por inclinações erradas, que eu saiba cultivar hábitos que fortalecem o espírito e que eu viva atento ao chamado do Senhor. Santo Antão, que conheceu no deserto os ataques mais duros da tentação e que aprendeu a responder com silêncio, oração e confiança, esteja comigo quando vozes interiores tentarem me convencer de que o errado é mais fácil, de que o proibido é mais agradável ou de que o pecado é menos grave do que realmente é. Que a sua intercessão me ajude a permanecer firme quando sentimentos desordenados quiserem guiar minhas escolhas. Que minha mente seja clara, que minha alma seja estável e que meu coração seja guardado em paz. Que eu não seja dominado por desejos imediatos que me afastam do bem, mas que eu aprenda a buscar aquilo que realmente edifica. Santo Agostinho, que conheceu a luta interior entre a vida antiga e a nova vida em Cristo, interceda para que eu não me deixe arrastar pelas tentações que me perseguem. Que eu saiba reconhecer que muitas vezes o mal se apresenta como prazer passageiro, mas que por trás dele se esconde a prisão e a dor. Que eu consiga discernir que nenhum pecado vale a perda da paz de alma. Que eu tenha consciência de que minha mente precisa permanecer livre e focada em Deus. Que a sabedoria que marcou sua conversão e sua vida de pastor seja também concedida a mim, para que eu não me deixe enganar pelas ilusões que o inimigo coloca diante dos meus olhos. Senhor, sei que a tentação se aproxima em momentos de fragilidade, quando o cansaço toma conta, quando a solidão aperta, quando o silêncio traz lembranças e quando a rotina parece pesar. Peço que nesses instantes eu seja lembrado de sua presença. Que minha mente não se encha de imagens que conduzem ao erro, que meus ouvidos não se deixem levar por palavras que arrastam para longe da verdade e que minha boca não seja instrumento de ofensa, mentira ou murmuração. Que minhas mãos e meus pés não sejam usados para caminhos tortuosos, mas que todo o meu corpo seja instrumento do bem. São Bento, que sua intercessão faça da oração uma sentinela constante ao meu redor. Santo Antão, que sua intercessão me ajude a calar as vozes interiores que querem me arrastar. Santo Agostinho, que sua intercessão me ensine a buscar sempre aquilo que é eterno. Que juntos, como companheiros de fé, me ajudem a enfrentar cada dia sem ceder às tentações. Que minha vida seja guardada contra o impulso de responder com ódio a quem me ofende, contra o desejo de alimentar vícios que corroem o corpo e a mente, contra a vontade de buscar atalhos desonestos que parecem mais fáceis, mas que afastam da integridade. Que eu seja protegido contra tentações de orgulho que me fazem acreditar que não preciso de Deus, contra tentações de preguiça que me impedem de realizar o bem que devo realizar, contra tentações de vaidade que me fazem buscar aplauso humano em vez de verdade interior. Senhor, peço que cada pensamento que não venha de ti seja barrado. Que cada ideia de mal seja interrompida. Que minha mente seja alimentada pela sua palavra, que meu coração seja sustentado pela oração e que meu corpo seja instrumento da paz. Que eu saiba vigiar em cada instante, não pela minha própria capacidade, mas pela graça que recebo do alto.
Que a cada dia eu seja lembrado de que não caminho sozinho. Que anjos me acompanhem, que os santos me intercedam e que o Espírito Santo me inspire. Que eu encontre em cada tentação uma oportunidade de reafirmar minha fidelidade. Que eu não fuja da luta, mas que enfrente com coragem, sabendo que o Senhor já venceu o mal e que essa vitória me alcança. São Bento, Santo Antão e Santo Agostinho, permaneçam diante do trono de Deus em meu favor. Intercedam para que eu seja protegido nas horas de fraqueza, para que minha mente não seja invadida por desejos errados, para que minha alma permaneça firme na luz. Que sua intercessão me acompanhe quando estiver em silêncio, quando estiver no trabalho, quando estiver entre amigos e quando estiver sozinho. Que eu não ceda à tentação nem abra espaço para que o pecado encontre lugar. E assim, sustentado pela graça divina e pela intercessão desses santos, proclamo que minha vida pertence ao Senhor, que minhas escolhas são guiadas pela sua vontade e que nenhum ataque das trevas terá vitória sobre mim. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.